Olá, eu sou Yuri Francês e estou como sou no Alta Rotação. Gosto de ondas, gosto de civiques, não gosto muito de Fiat, não me emprestam carros, gosto de comer bem, não gosto de ter que fazer dieta, mas tenho que fazer. Bem-vindos, o meu nome é Luan Silva do canal Icons e hoje invadi aqui o canal do Yuri Francês com uma nova rúbrica, o Alta Rotação. Aqui para comemorar os 100 mil subscritores do canal do Yuri Francês. Yuri, para quem não sabe, atingiu recentemente os 100 mil subscritores. Sim. E esse é o motivo do vídeo de hoje, em que vamos aqui falar um bocadinho sobre a história e o percurso do Yuri. Não gosto que os carros elétricos andem mais que os carros a gasolina, mas eles andam. Yuri, conta-me como é que isto tudo começou, a história do YouTube. Olha, isto começou de uma maneira tão estúpida e tão simples, como estar a jantar com amigos em casa, em que um amigo meu, que ainda hoje faz vídeos armado em comentador de futebol, dos resultados, o chamado treinador de bancada, e que ele conversa puxa conversa, e ele é que me diz assim: olha lá, tu é que devias fazer vídeos para o YouTube de carros, meu. Como eu faço da bola, devias fazer de carros. Já há tanto gajo lá fora a fazer vídeos de carros, e tu que andas aí sempre a afinar carros com malta, sempre a andar de um lado para o outro, em Estoril, em autódromos, em arranques, devias filmar, meu. E eu, olha, vou começar a filmar. Tão simples quanto isto. E o formato foi sempre o mesmo desde o início? Epá, o formato, a minha ideia, eu baseei muito num canal lá fora, que é o That Dude in Blue. É um rapaz com uma câmara, pá, tem uma edição mais cuidada, também já na lista há muito mais tempo que eu, em que eu tentei trazer um formato muito parecido ao dele, que é mostrar carros maioritariamente modificados, para performance, não ligando tanto ao tuning estético. Só que a única diferença que eu quis aqui transmitir e filmar é os donos andarem comigo. Eles próprios, os donos ou os preparadores, eles falarem do próprio carro. E onde é que começou a paixão pelo o bichinho pelos carros? Olha, o bichinho pelos carros começou, ainda eu andava à escola para ir no meu sétimo, oitavo ano, em que o meu pai, na troca de carro, comprou um 106 GTI e foi-me buscar à escola de 106 GTI e eu disse: não pode ser. A partir daí comecei eu a ver filtros, escapes, molas, e começámos a fazer umas ligeiras modificações no GTI, que pá, foi a minha paixão durante longos anos. Tudo começou com 106 GTI, atenção. Gosto muito de carros a gasolina, não gosto nada do preço da gasolina, não gosto muito de carros a gasóleo, mas gosto do pouco que eles gastam e que me levam para trabalhar. O Honda é uma história diferente e até pode parecer estranho, porque eu não tinha nenhuma paixão por os Hondas, nem por o Civic em si. Hoje, epá, isto é o meu menino. Mas na altura eu vi este carro a passar no Barreiro, com um papel a dizer trata enrolado ao encosto de cabeça traseiro, mal se via, quem fosse atrás do carro nem via, e eu fui atrás do carro, até à garagem do senhor Heitor, para saber o preço, quanto é que eu queria pôr o carro, para quê? Para comprar e vender e fazer dinheiro para equipar o GTI. Foi essa a ideia inicial, foi: vou comprar o VTI, na altura, ainda hoje são carros que valem dinheiro, mas na altura ainda valiam mais. Vou comprar, o carro está com bom aspecto, vou tentar pôr ali mais 1000 euros em cima para gastar depois no GTI. E porquê que não fizeste isso? É pá, porque curiosamente, meses depois, eu precisei de ir ao Algarve, de férias, tinha férias, e ia com 4 pessoas e pensei assim: bem, já que tenho o VTI, escuso de levar 4 pessoas apertadas no 106 e vamos no VTI. Epá, e fui a viagem toda de stall. Quando eu digo de stall, é de stall. E o carro fez-me performances com o meu GTI, já com algumas modificações, não fazia. O carro enrolava velocidade, eu colava-me a supercarros a velocidades muito, muito fortes, com o meu Peugeot na altura, já tinha cortado quinto ao tempo e deste dia mudei. E eu fiquei assim: mãe, se isto é assim de origem, deixa lá começar a pôr umas coisinhas. É pá, e não parei, não parei mais. O carro teve sempre assim como está agora ou foi só alterando? Não, eu tive várias fases e vários motores: B16, B16 atmosférico, fiz B16 turbo, B18 atmosférico, B18 turbo, B20 Turbo, para quem conhece os motores sabe o que é que eu estou a dizer, K20 atmosférico e agora o K20 compressor, em que tive desde o para-choques todo cortado para ter um grelhador de fora, com uma preparação de 700 cavalos full dragster,
a um carro que fazia um bom tempo de 400 metros, a um carro que fazia muita velocidade, já tive vários tipos de preparação. Falando em termos de estética, sempre quis ter o carro o mais original possível, tanto que eu tenho umas jantes do VTI, mesmo VTI, e estes são tampões VTI, que o meu carro ele vinha assim. E alterno sempre entre aquelas jantes e estas, o nível de suspensão muito próximo do original, pá, tento ter o carro o mais original possível, tanto de exterior como de interior. Apenas tenho uns bancos Recaro do Integra, originais, e o volante também do Integra, também original, mais nada. Simples e eficaz, o chamado slip. Então, e depois de começar a fazer estas modificações todas, para que é que usavas o carro? Isto já não era um daily? Não, é assim, o carro sempre foi daily, sempre foi o meu carro de dia-a-dia, mas na altura, puto regila, este carro era usado 90% das vezes para fazer corridas, para fazer os chamados picas, era miúdo, carta há pouco tempo, queria aí adrenalina, e todas as modificações que fiz na altura era avisar a velocidade, andar mais que os outros em velocidade, não performance pista, em velocidade. Muitas corridas de rua, fiz muitas loucuras, muitas ultrapassagens malucas, muita coisa maluca durante muitos anos. Felizmente, correu sempre bem e felizmente estou cá para contar a história e apercebi-me a tempo que não era o caminho certo. Agora procuro mais o autódromo, pistas, arranques que seja, mas em pista, correr com ele em pista, tenho-me curado da má vida, digamos assim, tenho-me curado da má vida. E o que é que te levou a tomar essa decisão de deixar essa vida? Epá, essa decisão foi um bocado de repente, porque um amigo meu, a gente partilhava, digo partilhava porque ele faleceu, o mesmo gosto, automóvel praticamente a 100%. Eu tinha um Toledo para dia-a-dia, ele tinha um Toledo para dia-a-dia, eu tinha um Honda para o aço, ele tinha um Honda para o aço, e a gente partilhava muito do mesmo gosto. E ele morreu a acelerar num sítio onde não devia, e foi o clique que, pá, que a mim me fez, tipo, podia ser eu. E esse meu amigo, lembro-me dele todos os dias, e sempre que puxo por o carro, lembro-me dele. Já muitas das vezes entro aí na loucura, começo ao ponteiro a andar fora dos números e eu lembro-me. Foi assim que aconteceu e travo. Travo porque tenho uma filha, tenho família e sei o que a família dele passou, sei o que o irmão dele passou e passa, porque não é fácil, e sei o que é que me custou a mim como amigo, não quero que os meus amigos sofram isso, ou pelo menos tento evitar ao máximo. O sangue às vezes ferve, mas a gente tenta mandar um bocadinho de água. Gosto de brincar com a minha filha, não gosto de não ter tempo para isso, não gosto quando não me respondiam aos e-mails e agora gosto de ser eu a não responder aos e-mails que agora já tenho números que eles querem. Voltando aqui um bocadinho agora para o YouTube, achas que alguma vez pensaste que isto iria tomar essas proporções? Não. É aquela pergunta clichê e a resposta clichê dizer que não. Mas efetivamente não, porque a minha ideia era tipo mostrar carros de amigos para quem esteja a ver, tirasse ideias, para se motivasse a fazer igual, porque, por exemplo, eu ainda hoje recebo muitas mensagens de malta a dizer-me assim: ei, a quem me dera ter o Honda como o teu, e agora eu consigo mostrar. Na altura, a gente era muito blogs internacionais, fóruns, já havia muito fórum, nem tanto o Facebook como agora, é mais o fórum. E acho que é, seja este carro, seja um Peugeot, seja um Honda, um Fiat, um Renault, um BMW, o que seja, se tu tiveres um, vais ver este vídeo, vais tirar ideias para o teu, uma ou outra, não diria todas, mas vais ter uma base de quem fez, onde fez, quanto é que foi. E acho que a partilha é muito fixe. Qual foi o momento que achaste que isto iria tornar uma coisa mais séria, que não era só uma brincadeira já? A gente não se deve basear nos números, né, de subscritores, porque senão um gajo fica quer crescer e embirras nisso e não vais a lado nenhum a pensar nisso. Mas foi, efetivamente, quando a gente começa a passar ali, lá fora, ou para os youtubers grandes, 20, 30 mil subscritores, não é nada, é ridículo. Mas para um canal de carros, só de carros, em Portugal específico, porque não tens muito por onde fugir, é carros. Eu ainda tenho a vertente de ginásio, porque gosto de treinar e vou ali buscar uma ou outra coisa. Mas quando comecei a ver um canal de carros a passar os 20, 30 mil,
principalmente ali os 50, acho que o número 50 mil é um número que a gente é assim, espera aí, são 50 mil pessoas que gostam de carros. Epá, será que isto tem pernas para andar? E é o que te faz depois continuar, é os números a crescer, as visualizações cada vez mais a subirem, passar dos 200 mil por mês, 300 mil, 400 mil, o meio milhão por mês, para mim foi, caraca, já faço meio milhão de views por mês. Pá, é os números. E pronto, com o YouTube, como é que consegues lidar com o trabalho, família, fazer a YouTube, gravar os vídeos, etc? Epá, é tentar fazer o dia ter 48 horas. Muitas das vezes editar até tarde, procurar como editar, como tu sabes, não é o meu forte. Pá, tentar esticar ao máximo o tempo, acordar cedo, vou trabalhar, trabalho longe de casa, vir, treinar, porque é uma coisa que eu gosto de fazer, e pá, e depois estar ali, seguir ao jantar, deitar a minha pequenina, muitas das vezes até 1, 2, 3 da manhã, acordar às 6 novamente para trabalhar ao sábado. Felizmente posso contar com a minha mãe para ficar com a minha filha, passo o sábado inteiro a gravar. Muitas das vezes o domingo é editar até às 4 ou 5 horas para carregar o vídeo e para sair às 7. Epá, é assim, é muito trabalhoso e é muito difícil, principalmente porque eu trabalho longe de casa e aquela hora para cada lado podia ser essas 2 horas que eu tinha de trabalho no YouTube, mas não tenho. E muitas das vezes edito à hora do almoço, portátil ao colo, no carro, com a ficha de conversão de corrente ligada. Tem que ser. Portanto, muito trabalho que as pessoas não veem, no fundo. Muito. As pessoas não têm ideia. Principalmente, acho que as pessoas que criticam, eu não alimento muito crítica. Há muito pessoal que gosta de deixar quem critica, porque quem defende depois comenta e depois critica e gera muito comentário nisso. Eu vejo 1, 2, 3 comentários sempre a bater no mesmo, bloqueio logo e rua, não estou cá para alimentar esse tipo de algo no meu canal. Mas quem critica devia pensar assim, bem, este gajo para fazer isto, não é só os 10 minutos que eles veem de vídeo, se calhar é 3 horas de gravação, 3 ou 4 horas de edição aos bocados, não tenho ideia, é muito trabalho, é muito trabalhoso mesmo. Não gosto de trabalhar, mas tem que ser, não gosto de acordar cedo, mas tem que ser, gosto muito de dormir, mas não consigo. E esta placa, o que é que tu sentes quando pegas nela? Epá, esta placa... É quando tu recebeste, qual é que foi a sensação? É aquela sensação, tipo, não é de dever cumprido, porque eu não tenciono parar, pelo menos para já. Mas é, sei lá, como a própria carta diz, é um reconhecer destas tais horas perdidas, de tempo que eu abdico da minha família, da minha filha principalmente, quando ela me diz, pai, anda a brincar comigo, estás sempre a trabalhar. E a gente está de fones e ouve isso de fundo e diz, já vai, já vou. De saídas com amigos, com família, epá, a gente tem que abdicar de muita coisa para fazer outra. A vida é feita de escolhas, não me arrependo, olho para trás, vejo do que é que abdiquei, mas olho para a frente e vejo que, pá, deu resultado, meu. Funcionou, foi fixe, a malta que vê, que gosta, agradece, eu fico, pá, extremamente agradecido de ver que a malta gosta e que esta placa não é mais que um pagamento ou um reconhecimento de todo este esforço que tem mais faz ao longo dos dias. Na altura em que já começaste a fazer os vídeos, já havia algum outro youtuber, alguma outra pessoa a fazer o mesmo tipo de conteúdo ou foste o primeiro? Epá, aqui, que eu saiba, há muita gente que diz, foi o pioneiro, o primeiro, que eu saiba fui. Neste tipo de conteúdo, mostrar carros modificados do pessoal, epá, fazer os unboxings de peças de carros, coisas para carros, ou seja, YouTube ligado a carros, eu penso que fui o primeiro. Depois, pá, ainda há muita malta que diz epá, agora saem debaixo das pedras, aí youtubers de carros atrás dos outros. Não critico, até é fixe. Pá, e tu sabes que eu tenho feito vídeos com praticamente todos os youtubers de carros. Porque acho que, como eu fui ajudado, na altura o Agonia, pá, deu-me um impulso gigante, em que os meus subscritores faz vídeos com os youtubers, os famosos da altura, que ainda hoje são os grandes, em que nenhum me respondeu, nenhum, o Agonia foi o único. Disse, sim senhor, vens cá ter comigo, andas com uma volta, eu ando contigo no Honda, faz um vídeo comigo, vamos ajudar. Isso que eu gostei de ver o vídeo, na altura ele mencionou muito o vídeo que eu fiz com a minha avó Zezinha. Gostei de ver, pá, epá, e foi um gajo impecável, tenho a agradecer, o Agonia foi um espetáculo. Deu-me um impulso para chegar aos 50 mil. Depois foi
tive outro impulso com o Unas. O Unas também me deu outro grande impulso para chegar ali aos 60, 70. Pá, e eu devo a eles, porque para sempre não são conhecidos, já estão no ramo há muito mais tempo, ajudou bastante. E eu faço questão, pá, quando há youtubers assim de carros, pá, que eu também gosto do conteúdo, também não é... Se eu não gosto, vou só fazer por fazer, né? Também não sou hipócrita. Quando se eu gosto do conteúdo, pá, tenho e faço questão de os ajudar e fazer vídeos com eles e eles comigo. Bora, quanto mais canais de carros, melhor. O que é que acha que te destacou? Sinceramente, o que eu acho que se destacou e ainda se destaca é precisamente o que eu ouço dos subscritores, dos comentários. É eles dizerem, pá, tu os teus vídeos, pá, vê-se que não é fake, és um gajo genuíno. É pá, é o que eu tento... Por isso é que eu não quero saber nada dos carros até andar, ou muito pouco. Por o que tiver a sentir, ser a ser do momento, pá, é um gajo... Eu não estou a tentar vender nada, né? Tanto mostro a casa X como a casa Y, o carro X como o carro Y, é todo... Tento não ser tendencioso, apesar de eu gostar muito de Hondas, que é, gosto bastante, tento não ser tendencioso para marca nenhuma. Tento apresentar todos de igual maneira, os preparadores de igual maneira, só não apresento mais se eles não vierem cá. Então e agora com 100 mil subscritores, isto já dá para ganhar algum dinheiro? As pessoas... Sim, as pessoas acham que os youtubers são todos ricos, mas não. Quer dizer, se calhar os de lá de fora são os Estados Unidos, aqueles países que pagam bem. Se calhar são. Aqui pá, a gente, como youtuber, já não sou youtuber, hein? Eu sou administrativo, faço YouTube só ao fim de semana. Aqui o que a gente consegue é as parcerias, peças, nos casos carros, como eu tive o apoio da Autoparts no Punto GT, que me preparou o carro praticamente todo, entre outras preparadoras. Preparadores, não, casas de peças, outra que me deu a suspensão, a MS Performance, o Eduardo OX que me preparou o motor, pronto, muitas. Pessoas e casas, principalmente portuguesas, as roupas, no caso da Prozis, a suplementação, ou seja, eu não ganho dinheiro assim diretamente, ganhamos indiretamente. Eu ao não gastar 100 euros de suplementação, poupa esses 100 euros, eu ao não comprar 200 euros em peças para o Punto GT ou 300, eu poupa esses 200 euros, permite fazer o conteúdo apoiado nessas empresas, e eu tenho priorizado sempre empresas portuguesas, casas portuguesas, mecânicos portugueses, também nem levar o carro para o estrangeiro, né? Mas pá, apoiar principalmente o que é nosso. Temos aqui a Petrol Hard. Não gosto de carros a GPL, mas gosto do custo que eles custam à nossa carteira. Sobretudo, gosto muito de produzir conteúdo para vocês, gosto muito de fazer visualizações, não gosto nada quando os vídeos não fazem visualizações, não gosto nada quando os meus vídeos melhores não vão para as tendências e os menos bons estão lá todos. Enfim, gosto do YouTube e, acima de tudo, gosto de vocês. E agora, qual é que é o próximo passo? 1 milhão. Daqui a 10 anos faço 1 milhão. Não, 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 não tenho assim nenhum próximo passo, nem aqueles projetos da manga. Eu sou muito deixar acontecer. Mesmo os próprios carros que me trazem para filmar, eu não quero saber grande coisa deles. Eu gosto de... Eu revejo o carro a chegar praticamente pela primeira vez, lá que peço uma ou outra foto, mas o que ele tem, o que eu sinto, as emoções que eu estou a conduzir, é pá, não quero ver ali, quero sentir ali, não quero ir com a Bíblia decorada e bum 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 e vai ali tudo. Parece que trago um cardápio e vou dizer em menta. O mesmo com o canal. Como o ano passado proporcionou-se a tour, pá, encontros, meetings, este ano está a ser mais virado para os track day, estou a fazer um carro mais para track day, é pá, deixa acontecer. Acho que isso é que traz a veracidade do canal. E agora, temos aqui algumas mensagens de amigos teus, youtubers? Ou colegas, amigos que não são youtubers, também há youtubers. É pá, andaste a fazer trabalho de casa. Claro. Claro. Mandar aqui uma mensagem para ti. É para, pronto, uma mensagem de apoio aqui para ti, para os 100 mil subscritores. Essa é aquela parte que me vais fazer chorar. Olha que eu sou duro, olha que eu sou duro. E vamos ver como é que... O que é que tu tens a dizer sobre isso? E quero é ver o que é que eu gostaria de dizer sobre também, mim. Também. Então vamos lá ver isso, vamos lá ver isso, vamos lá ver isso. Olá Yuri, aqui é Tiago Perdião, aqui é IC2. O que é que eu posso dizer sobre ti? Pá, és um dos meus melhores amigos, uma pessoa muito leal, muito fiel ao seu amigo. Uma pessoa com garra e cheia de força.
O que é que eu posso dizer mais? Já passámos muitas aventuras juntos, ainda vamos passar mais e tem sido um orgulho imenso ver-te crescer nas redes sociais com o teu projeto e com as coisas que tu tens mostrado aí para o pessoal e só desejo é tudo bom para ti e para a tua família, que o sucesso esteja sempre ao pé de ti, que a saúde também te ajuda a chegar onde tu queres e estamos cá para os 7 segundos. Olá Yuri, antes de mais queria te dar os parabéns pela meta atingida dos 100 mil subscritores, algo que não é fácil, mas que conseguiste com muito trabalho e dedicação. O gajo deu um estranho. Temos aí umas contas pendentes, uma drag race que ficou pendente desde aí a tour, a ver se nos vemos por aí e dar muito gás. Com o GT deu o toque espalho ao hidro. Quando começámos a falar acerca de que iniciaste este projeto, já sabíamos que era só uma questão de tempo. Portanto, era. Continua. Era só uma questão de tempo. Aí é o hidro que deu. Primeiro de tudo, sempre só de costume. Muitos parabéns, Yuri. Eu fui. Sabes que eu sempre acreditei em ti. Estou um bocado triste. Tu nunca mais ligaste com o Afonso, está a ver, meu filho. Mas o que interessa é que estás a ter sucesso e cada vez mais as pessoas vão começar a acreditar em ti, no trabalho que fazes. Ai, eu sou. As pessoas nem imaginam o tempo que estás e perdes a fazer gravações, editar. Este gajo já fez a renda de tigre. Ah, ele é que é o. Ele é. Esta é para ti. O baguete! Aí o portão! Está blindado uma roda só, de certeza! E ao baguete! O micro do gajo está espetado! Então! É até arrebentado! É! Ai, é grande burro! Grande baguete! Grande baguete! Ai, já não se viu o carro? Já não se viu o carro? Ai, vai ao portão, vai! Antes de mais, quero parabenizar mais uma vez por teres atingido esta meta dos 100 mil. Acho que nem tu, piloto, e até mesmo toda a gente piloto que te conhece aí há uns tempos, não achava que fosse possível. Mas o que é verdade é que aconteceu e ainda bem. Quero que o continuas com essa turma original de ser, sempre divertido e um bom amigo. Tudo bom para ti. Ainda porreiro, Adriano. Como é que é, pessoal? Tu? E aí? We got it! Bom, estou a fazer este vídeo para quê? Também já falei com ele. Sim, claro. Yuri fez 100 mil subscritores há pouco tempo e este vídeo serve como agradecimento a. Ou deixar uma mensagem, é para deixar uma mensagem. Há um bocado indeciso. Provavelmente está sempre ligado ao meu canal, porque foi. Aqui no, depende, está aparecendo uma adaptação. Está a trabalhar. Lá. Deu-me assim um grande boom ao meu canal e por isso quero agradecê-lo, pá, a humildade, a condução, uma pessoa excelente. Pá, super bem disposta, sempre pronta a ajudar. E ainda bem que ele tem o sucesso dele, merece. Todo o esforço que ele tem feito. E olha, resta-me desejar-vos um grande abraço e pá, pessoal, temos que dar mais gás uma vez aí no ar. Toda outra vez experimentaste, ele estava calminho, vá, e agora está muito mais. Vamos dar brita, vamos dar brita. Olha, um grande abraço, Yuri, e tudo bom para ti. Olha o PR. Aqui é Yuri, parabéns pelo CK, que a malta quer aqui é gás. Todos os nossos colegas consigam atingir também esta meta e que continuamos todos com esta união, é o mais importante. Todos. Portanto, sem mais palavras, o que tu costumas dizer aqui nos teus vídeos, gás! Até já! A moto estava com vontade de gastar pneu! Grande gás para o PR! Grande gás ao PR! Como é que é, Yuri? Não podia estar a editar uns vídeos e encontrei isto, vai lá. Não, em prol do canal do YouTube. Eu não tenho um vídeo. Cresce. Acho que vai ter. Então, aí um bacana. Quando eu digo assim, que está no Civic, e a coisa que ele faz é vídeos com o Civic. A mudar o logo ao Civic. Não. Tipo, chamando que reagem, não sei assim. Que tipo, familiares dele, vão dar uma volta com ele, tipo. Pá, e tipo. Já com 10 mil subscritores e não sei o que é que tem de visualizações.
fizemos nada. Esse canal que fazia reactions a Civic, na altura tinha como nome VTI, GTI, Type R, Reganor, Motherfucker. Hoje em dia tem como nome Yuri Francês, pá, e já tem mais de 100 mil subscritores. Já viste? Pá, ó, parabéns, pá, pela tua meta, continua assim. Pá, na altura, esse vídeo foi gravado, estávamos nós a arranjar o Nissan, hoje em dia tu já tens mais de 100 mil subscritores e o Nissan ainda não anda. Pá, deixa ver se eu consigo por este andar antes que tu consigas fazer 200 capas, está bem? Fica bem, e parabéns. Ah, mais uma cena, se por acaso em agosto quiseres gravar este, pá, dá o toque, diz turbo aqui de lado, maluco. Gosto muito disto. Até fiquei esparro. Gravamos e a ganda maluco, mas já morreu. Já pensavas que eu não vinha, não é? Mas o PSR tem que lixar a cabeça. Yuri, tu sabes que a gente aqui no mundo dos youtubers, como tu lhe costumas chamar, não começámos da melhor forma, mas, não, opa, eu tenho-te agradecer porque tu tentas sempre ajudar, não só a mim, mas toda a gente. Eu tento-te agradecer sempre, opa, e tento sempre retribuir da melhor maneira. No, dentro das minhas possibilidades, como é óbvio. Opa, estamos aqui não para falar disso, mas sim, eu quero-te dar os teus parabéns pelos 100 mil subscritores, mais do que qualquer um tu mereces, porque estás sempre a lidar na dura, além do teu trabalho do dia-a-dia, também tens o trabalho aqui do YouTube, sempre a filmar carros e assim, e só não ajudas mais outros porque tu também não podes. Não, pois, dá, parabéns. Tenho a certeza que este vídeo do Icons vai estar tipo mais um, tipo top, top dos tops. Por isso, ó, continua a dar o litro, se é que me entendes. Já, por acaso eu comecei um bocado em brasa com ele hoje, venda bacana. Venda bacana. É, pá, curti a brava, mano. Curti a brava. É, pá, um vídeo de Inglaterra, meu. Um claro, vídeo de Inglaterra, claro. Isto aí já vai internacional. É, pá, muita. Obrigadão, e esta quase que chorava, mas já sorris. É, pá, tenho a agradecer a essa malta toda. Tentei-lhes ajudar da melhor maneira que sei e estou cá para fazer vídeos com eles. Sempre que for possível, damos brita, gás! Os amigos são importantes aqui para o apoio do canal? São tudo. São mais que importantes. São amigos nos bons momentos, nos maus momentos, quando estamos lá em cima, quando estamos lá em baixo, quando estamos bem dispostos, mal dispostos, pá. Eu não tenho muitos amigos, mas os tenho que são bons e não são amigos, são uma extensão da minha família. Sem dúvida. Yuri, obrigado. Obrigado eu. Obrigado eu. Espero que a malta goste. E agora rumo a 1 milhão. Subscrevam o canal do Yuri. Subscrevam o canal do Icons também. Pô, o Icons também tem que chegar lá. O Icons e essa malta toda. Subscrevam toda a gente. Todos a fazer 100 mil. 100 mil. E juntos. Juntos somos mais fortes. Ia dar essa dica, mas essa dica é minha. Bem, Yuri, mais uma vez. Obrigado. Obrigado eu. Parabéns. Espero que gostem, malta. Nena gás! Estou como sou, uma alta rotação.